ótima noite para todos nós, noite de sabadão. Nós estamos na cidade de Iguatama, na Expo Iguatama, com um dos maiores empresários do nosso Brasil, Edidani Barbosa. Ótima noite, como que tá, companheira? Boa noite, Andresa Mendonça, pé de porco e mão de onça. Edidani Barbosa, das moças bonitas e das velhas cheirosas, na Iguatama. Ô, tchê, Edidani, que festa maravilhosa. Lembrando que é uma realização da Prefeitura, junto com a Câmara, Catatão Eventos, Sindicato Rural. Vocês estão de parabéns. Que sensacional essa festa. Ó, te agradecer a Onda Oeste, que abraçou o nosso evento, divulgou e nós devemos esse sucesso também ao empenho de vocês. Beleza, obrigado. Edidani. E você estar aqui com a gente é um prazer, uma satisfação muito grande. Beijo no seu coração, eu te amo muito. Eu também, nós temos histórias de longas datas, né, Diane? A gente já fez vários rodeios tempo atrás, lembro dos seus meninos, Matheus, as meninas também, bem pequenininho, começando a aprender na rodeio lá em Vargem Bonita, lembra, Diane? Justamente, por isso eu tenho uma grande estima na sua pessoa. Você faz parte da minha história. Bom demais da conta, sucesso pra você, meu amigo. Abraço a todos os ouvintes, pessoal de Piuí, Doresópolis, São Roque, Vargem Bonita, Capitólio. Beijo do Edidani Barbosa. Da moça bonita e da veia cheirosa. Cai na água, capivara, que lá vem bola. Agora nós estamos, como eu falei pra vocês, na cidade de Iguatama, com ela, Gabriela Barbosa. A menina, gente, ó, filha de peixe, peixinho é. Filha do Edidani Barbosa. Boa noite, Gabriela. Boa noite, Andresa, todos os ouvintes da Onda Oeste. Super feliz de estar aqui pela primeira vez em Iguatama. E essa festa tá bombando, viu? Quem não veio, perdeu. Gabriela, o que você faz no rodeio com seu pai? É a família toda Barbosa, unida, assim, como que é? Com certeza, desde criança a gente acompanha esse mundo. Eu já fui locutora de rodeio, mas hoje eu me encontrei aí na apresentação das lives, entrevisto todos os parceiros, patrocinadores dos eventos e tem sido um trabalho muito legal. Sucesso pra você, tudo que é de bom, menina. Tamo junto. Alô, alô, Andresa Mendonça, aqui é o André. E aqui é o Gabriel. E toca uma música aí pra nós aí, porque a capivara morde a boca da garrucha. Yeah.